Em nome da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, queremos saudar a todos vocês e desejar uma excelente semana desde já. Aliás, já começamos a semana de forma especial, porque começamos aqui juntos com a comunidade cristã chamada Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Fique de pé agora e compartilhe com quem está ao seu lado de uma palavra amiga, carinhosa, um aperto de mão, um abraço, como vai ser importante para nós recebermos e darmos comunhão. É assim que fazemos sempre no início do culto. Procure alguém, compartilhe desse desejo. É sempre muito especial ver e ouvir essa cena que a gente vê agora. Os irmãos, através da comunhão, se respeitando, se amando e desejando um excelente culto e uma excelente semana. Essas são as palavras também a você, querido internauta, e também o rádio ouvinte que nos ouvirá. Como é bom exercer o ministério desta igreja para atingir você, onde você está nesse momento. Sinta-se sempre abraçado por nossa Primeira Igreja, e quando precisar e solicitando, nós estaremos aqui para abençoá-lo também. Portanto, seja bem-vindo nesse culto, no ministério da nossa igreja. Thank you.
Convido a todos para de pé louvarmos ao Senhor com um canto neste momento, usando este cântico como nossa expressão, inclusive, e declaração de amor ao Senhor, até porque vamos dizer várias vezes: te amo, porque te amo a Deus, te amo. Seja verdade para nós essa expressão. Queridos, onde está escrito, pois amaste a minha alma e derrotaste o inimigo, nós cantaremos: pois tu livraste a minha alma e venceste o inimigo, que é a letra original da música. Quero te adorar, ó Deus, estar em tua presença. Levantarei mãos santas e te bendirei, ó Cristo, com o coração contrito. Quero ver tua majestade, seja exaltado, ó Deus. Glórias ao teu nome, porque te amo. Te amo, ó Deus, te amo. Eu vivo pra te amar, ó Deus, vivo por tua graça, pois tu livraste a minha alma e venceste o inimigo. Hoje tenho santidade, tenho paz e liberdade. Seja exaltado, ó Deus, glórias ao teu nome, porque te amo. Te amo, ó Deus, te amo. Quero te adorar, ó Deus, estar em tua presença. Levantarei mãos santas e te bendirei, ó Cristo, com o coração contrito. Quero ver tua majestade, seja exaltado, ó Deus. Glórias ao teu nome, porque te amo, ó Deus, te amo. Eu vivo pra te amar, ó Deus, vivo por tua graça, pois tu livraste a minha alma e venceste o inimigo. Hoje tenho santidade, tenho paz e liberdade. Seja exaltado, ó Deus, glórias ao teu nome, porque te amo. Te amo, ó Deus, te amo, porque te amo. Te amo, ó Deus, te amo. Convido os irmãos para se assentarem e nós vamos ter um tempo de oração individual agora. Vou pedir para a irmã Soraya, vai vir ao microfone, e depois de tempo individual, talvez confirmar ao Senhor o que acabamos de cantar: pois te amo, ó Deus, te amo. Faça agora uma conversa íntima com o Senhor. Depois de um tempo, a irmã Soraya Malafaia irá terminar esse tempo de oração.
Senhor nosso Deus, neste momento nos dirigimos a Ti, ó Deus, grato por estarmos aqui, grato por podermos falar contigo, porque nós sabemos que Tu sempre nos ouve, Tu estás sempre pronto a nos ouvir, nos atender em todas as nossas necessidades, sempre nos protegendo e dirigindo as nossas vidas. Queremos Te pedir, ó Pai, por esta igreja que completa 130 anos. Somos gratos porque durante 130 anos as portas do inferno não prevaleceram contra ela. E nós temos certeza e esperamos em Ti que muitos anos ainda virão para esta igreja sob a Tua direção, sob a Tua graça, firmados na Tua palavra, que ela há de permanecer ainda por muitos e muitos anos. Mais 130, mas não sabemos, até a Tua volta, ó Pai. Queremos Te pedir agora, por este momento de culto, quando ouviremos a Tua palavra, ó Pai, que ela fale aos nossos corações, que não seja o homem quem fala, mas seja Tu quem fales ao nosso coração e que ela possa ser gravada, ó Deus, por nós. Tudo isso nós Te pedimos, Te agradecemos por amor de Cristo, Teu Filho. Amém. Tudo
está. Das mãos do grande eu sou. Meus olhos vão ver o impossível acontecer. Deus já tudo pode mudar, mas tua palavra vai se cumprir. Cento e trinta anos. Acho que tem que ligar. Vamos para o outro. Alô? Alguém me socorre aqui. Assim? 130 anos conectando vidas a Cristo. Esse é o tema do aniversário da nossa igreja. No mês de agosto, nós celebramos durante todo o mês o aniversário da nossa igreja. Algumas coisas já foram feitas, algumas festividades espirituais. E é para isso que nós estamos aqui, para convidar os irmãos, para convidar os internautas, os radiovintes, venham celebrar conosco esses 130 anos. Nós teremos, no próximo sábado, um trabalho de evangelização, um trabalho de convite para que os irmãos possam participar. Será no próximo sábado, às 8h30 da manhã, sairá um grupo aqui da igreja. Todos estão convidados para nos ajudarem nessa tarefa, para convidarmos os nossos vizinhos que ainda não tiveram oportunidade de estarem na nossa igreja para o domingo, que terá um culto à noite de evangelização. Mas há outras coisas para nós fazermos também. E eu gostaria de destacar o dia 23 de agosto. É um sábado. Esse sábado, ele é muito especial. Há décadas, a nossa igreja celebra o aniversário de uma forma muito expressiva, que é através de um dia todo de oração. E, por conta disso, de se repetir tantas vezes, passou a ser chamado dia de oração. É um dia muito agradável. Muitos aqui, talvez a grande maioria, já tenha tido a oportunidade de participar e até de participar o dia todo. Então, nós queremos também chamar a igreja, chamar os internautas, os radiovintes, estejam conosco no sábado, dia 23, para esse dia de oração. O dia em que nós estaremos colocando diante do Senhor toda a nossa gratidão, mas também toda a nossa súplica, porque nós todos precisamos da graça do Senhor. Agora nós vamos ter aqui, a irmã Gelza vai trazer uma palavra.
E depois da palavra da irmã Gelsa, nós vamos cantar o nosso cântico que foi escolhido para a celebração do aniversário. Vamos cantar com muita animação, com muita alegria. Está falando isso? Deixa eu ver se aqui está funcionando, que eu me apoio aqui e fica assim mais fácil. Obrigada. Bom, como já foi falado, né, nós somos da oração. E oração pressupõe intercessão, que é a nossa proposta nos grupos que nós frequentamos e para os quais nós dirigimos os nossos pedidos que chegam através da internet, através da secretaria, através dos próprios, nos próprios grupos de oração, onde os irmãos chegam e pedem as orações. E aí esse tema nos levou a pensar em conexão. Conexão é uma coisa que todos nós temos na nossa casa, né? Uma conexão hidráulica, uma conexão elétrica. E aí eu pensei, para haver conexão, é necessário que haja duas partes. E na oração também é assim, na intercessão também funciona assim. Nós temos de um lado, numa parte, os pedidos, ou seja, as súplicas, as necessidades dos irmãos que chegam até nós. E no outro lado, na outra extremidade, nós temos o nosso Deus, o Todo-Poderoso que responde às nossas orações. O benefício que nos chega, que nos chegam, chegam através desse Deus que nos traz toda a misericórdia, toda a bondade dele. E nos grupos de oração, nós ficamos conectados e conectando a fraqueza humana a essa onipotência divina por meio de Cristo Jesus. Quando nós oramos, o fazemos pedindo em nome de Cristo. E o salmista nos informa no Salmo 50, versículo 15, que nós devemos invocá-lo. Nós devemos invocar o Senhor no dia da angústia, mas ele nos livrará. E também nós devemos glorificá-lo. Glorificá-lo porque as bênçãos são inúmeras. Nós temos recebido, através de vários irmãos que nos chegam, várias pessoas nos conectando e falando sobre as bênçãos recebidas. Nessas fotos que os irmãos vão apreciar agora, temos alguns momentos de oração. Esse grupo que está apresentando é o grupo da Desperta Débora. E nesse dia foi um culto de louvor. Os irmãos vão ver que as pessoas estão festejando, estão alegres, estão orando. E tem um carrinho de bebê lá. Esse carrinho de bebê foi uma criança que nasceu fruto de uma Débora. Essa Débora, como toda mãe, teve várias aflições, vários problemas para resolver. E ela saiu-se vitoriosa com a chegada do seu bebê. E nós festejamos, e esse dia foi muito gostoso estarmos ali orando. As irmãs fizeram o jogral, agradecendo a Deus a existência daquela criança que chegou para alegrar o coração da sua mãe. A Débora chama-se Silvana, e o pai da criança, Humberto, e o neném é o Heitor. O Heitor chegou para alegrar aquela família. Então, isso aí, o das Déboras, a frequência é bem maior do que nos outros grupos de oração, porque realmente a ênfase é muito grande. Mães orando por seus filhos. Nós temos outros grupos de oração também em nossa igreja. Os irmãos vão acompanhar daqui a pouco. Nós temos os grupos de oração. Isso aí foi da confraternização. Após o culto, teve o lanchezinho. Nós temos os grupos que funcionam em vários horários em nossa igreja. Esse grupo aí é o grupo que está lendo os pedidos que chegaram através da internet. Esse outro grupo aí, se não me falha a memória, é dos diáconos, que o irmão Erickson estava dirigindo numa quarta-feira, que eles dirigem às quartas-feiras, às 18 horas, aqui no vestíbulo. Esse é o grupo das 6 da manhã. Os irmãos sabem, às 6 da manhã já tem gente orando aqui na igreja. E não é só gente grande, não, tem gente pequena também. A gente vê ali o Abraão, o Manassés, filho da Cida e do Rafael, que antes de irem para a Escola Vitória, eles passam no culto de oração e oram pedindo a Deus pelo dia de estudo que eles vão ter. Nós temos também, esse aí é o grupo das 6 horas também, a irmã Carminha orando. Esse é o grupo das 19h30,
que a irmã Verônica dirige lá no encontro de oração. E aí nós temos os nossos horários. Nós convidamos vocês todos para participarem de um grupo de oração. E os irmãos vão saber como é bom a gente estar intercedendo, como é bom a gente estar na brecha. Esta é uma mensagem que nós precisamos obedecer, estar na brecha. E estar na brecha significa estar orando, estar em comunhão com os nossos irmãos, intercedendo pelos seus anseios, pelos seus desejos e também agradecendo. Então, está aí o nosso convite, como já foi falado, no sábado, dia 23, os irmãos estão convidados para este momento de oração e durante todos os dias da semana, de segunda a sexta, nós temos oração em nossa igreja. Obrigada. Chegou a hora, irmãos, de entregarmos ao Senhor a expressão da nossa gratidão a Ele por tudo quanto nos tem dado e feito. É chegado o momento de entregar nossos dízimos e as nossas ofertas. E nós faremos isso ao cântico do hino 344 do Hinário para o Culto Cristão, que é o hino Firme nas Promessas. Lembrando aos irmãos também que durante o mês de agosto nós temos o nosso aniversário, como você já ouviu, e nós teremos também a nossa oferta especial do aniversário. E a igreja destina, neste ano, a sua oferta de aniversário para as reformas, para as melhorias na sala da juventude, sala 17. Então, ao longo do mês, você pode, colocando aí no envelope, a contribuição para aquele propósito específico, que é o reparo, o conserto, enfim, a finalização, a deixar bem bonita a sala da juventude. Nós temos nosso departamento infantil. Se você não conhece ainda, saia daqui depois, a porta aqui, e vira à direita, ou vai direto, e você vai conhecer o nosso departamento infantil. Só tem um problema: quando você vai lá, você não quer sair de lá. É tão bonito, é tão gostoso, fica tão gostoso o lugar, que a gente não quer mais sair do lugar. Então nós queremos fazer a mesma coisa com o salão da mocidade, com a sala da mocidade. Queremos fazer uma coisa tão bonitinha que o jovem chegue e diga: é aqui que é meu lugar, meu. Entendeu? Então vamos entregar ao Senhor nossos dízimos e ofertas cantando Firme nas Promessas de Jesus, meu Mestre. Sim, firme nas promessas de Jesus. Firme nas promessas.
Convido o irmão Orizomaldo para vir ao microfone, orar a Deus, agradecendo os dízimos, as ofertas, e ao mesmo tempo intercedendo pelos irmãos cujos nomes temos na nossa lista semanal. E a segunda metade da nossa lista consta dos seguintes nomes: Licínia Moreira, Maria Barcelos, Maria Ermelinda, Maria Machado, Marlene Fernandes, Martinha Rabelo, Nelita Decotelli, Neri Augustines Alves, Newton Duarte, Odileia Rodrigues, Sara Carleane, Tereza Ferreira, Vânia Carvalho, Walter Lopes. A irmã Vânia Carvalho está no hospital do Inca e precisando também do socorro do Senhor. E se você desejar visitá-la ao longo da semana, ela está num leito que ninguém pode esquecer, é o leito 666. O próprio Jorge que me falou isso, falou, o número do leito, pastor, é meio estranho, é 666, mas ela está lá e está confiante que o Senhor está cuidando dela. Então ore pela irmã Vânia Carvalho, esposa do irmão Jorge, que trabalha na secretaria conosco, né? Também oremos pela família Cláudio Dias, do irmão Fernando, família que está precisando do socorro do Senhor, já que o Naor, membro da família, partiu ao longo da semana. No hospital estão Abinel Félix, irmão Abinel, com mais de 80 anos, precisando também da ajuda de Deus, e um garoto de 10 anos, o Pedro Lopes, que é filho de um membro da igreja e está precisando também, teve cirurgia e está se recuperando. De manhã eu mencionei o nome da irmã Elza Helena, ela está na primeira parte da lista, e parece que houve um mal-entendido. Os irmãos ficaram sem saber se ela foi operada terça-feira ou se ela vai ser operada na próxima terça-feira. Então, para tirar dúvida, ela foi operada na última terça-feira. É que às vezes a gente fala e o irmão não presta atenção, acontece também, né? E às vezes a gente não é muito claro também, então as duas coisas podem acontecer. Então, dirimindo a dúvida, ela foi operada na terça-feira e continua no hospital, no Instituto do Cérebro. Seu esposo está ali, o nosso irmão Alfredo Pina, e ele tem, orem por ele também, porque ele tem se desdobrado bastante, tem estado lá o tempo inteiro e vindo e voltando, não está fácil para ele também. A gente ora para que Deus conserve nele a saúde e a vitalidade. Curvemos as cabeças e oremos ao Senhor Deus, então. Agradecemos, Senhor Deus, pelas vidas que aqui estão e lembramos agora, Senhor Deus, daqueles que estão enfermos, aguardando, Senhor, recuperação em nosocômios, em casa, em pós-operatórios. Nós lembramos das irmãs que foram citadas aqui, a irmã que esteve bastante tempo internada aqui no Hospital da Polícia Militar, esposa do irmão Alfredo. Lembramos, Senhor Deus, da esposa do irmão Jorge também, já com uma atividade já insistente há bastante tempo. Senhor, tem misericórdia e contempla estas vidas e segundo a Tua graça, Senhor Deus, que Tu possas estar curando e restaurando, Senhor Deus, a saúde destes irmãos. Nós Te agradecemos pelos dízimos que foram levantados aqui, que Tu os uses, Senhor Deus, para a expansão do Teu reino nesta cidade, principalmente, Senhor Deus, e daqui para o mundo todo. Nós Te agradecemos pela oportunidade do serviço cristão neste lugar. Perdoa nossos pecados, Pai, porque são muitos. E nós Te agradecemos porque, como sempre gostamos de lembrar, as Tuas misericórdias que se renovam cada manhã nos animam a continuar na vida cristã, porque ai de nós, Senhor Deus, se confiássemos em nossos méritos, que nada são. Mas confiados sempre na Tua graça e misericórdia, vamos nos levantando dos nossos erros, tropeços, desacertos, tantos que são. E vamos caminhando, Senhor Deus, para continuarmos recebendo as bênçãos que o Senhor tem para tantos quantos confessam seus pecados e os deixam, desejosos de Te servir e de serem santos, como é santo o Teu coração. Nós Te agradecemos por este culto e pela vida dos irmãos aqui presentes. Fica com o pastor João ao trazer-nos a Tua palavra. Que saiamos daqui mais revigorados e prontos para Te servir como servos humildes e dedicados, conscientes da nossa fraqueza, mas também do poder que vem da Tua graça para a nossa vida, cada dia, em nome de Jesus. Amém. Amém, Senhor. Obrigado, irmão.
Na verdade, no culto, nós fazemos uma declaração a Jesus. Nós cantamos aqui, já hoje, que nós o amamos, não é isso? Nós o amamos, porque te amo, ó Deus, te amo. Foi o primeiro cântico. E agora, vamos ouvir o irmão cantando, Cristo, te amo. Cristo Jesus é meu bom Salvador, desejo amá-lo mais. Todos os dias Ele é meu pastor, desejo amá-lo mais. Ó Cristo, eu te amo. Por mim, com teu sangue, Jesus, me salvaste sim. Por isso eu te amo assim. Na cruz por mim alto preço pagou. Desejo amá-lo mais, e com poder ele ressuscitou. Desejo amá-lo mais, ó Cristo, eu te amo, ó quanto eu amo, pois tu morreste por mim, com teu sangue, Jesus, me salvaste sim. Por isso eu te amo assim. Que ele retornará, desejo amá-lo mais, e para sempre ele me guiará, desejo amá-lo mais, ó Cristo, eu te amo. Morreste por mim, com teu sangue, Jesus, me salvaste sim, por isso eu te amo assim. Você possa dizer também com o cantor nesta noite que você ama Cristo Jesus. Se não, você tem neste culto ainda a oportunidade para conhecer a Cristo e dizer: Jesus, eu também quero te amar a partir de hoje. Abra sua Bíblia, irmão, no livro de Isaías, capítulo 64. Isaías, Antigo Testamento, Velho Testamento, capítulo 64, versículo 4. Vamos ficar de pé. Isaías 64, 4. Diz a palavra de Deus: porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu Deus além de ti,
que trabalha para aquele que nele espera. Vamos ler juntos? Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Deus trabalha para aquele que nele espera. Vamos orar ao Senhor pedindo a direção de Deus. Irmão Hugo Boff, irmão, pode vir aqui, esse microfone continua ligado, né? Esse microfone, então ele vai orar a Deus pedindo que o Senhor nos dê nesta hora a palavra que precisamos ouvir. Obrigado, Senhor Deus, por essa palavra que acabamos de ler, que ela seja ao Senhor um bálsamo para os nossos corações e nos edifique, ó Senhor, como igreja Tua, que nós possamos sempre esperar em Ti para, ó Senhor, que Tu ajas por nós, ó Pai. E é pelo mérito de Cristo, assim, que nós pedimos, e no nome dEle nós oramos. Amém. Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Se fôssemos, irmãos, resumir ainda mais essa frase, ela já é uma frase resumida, né? Poderíamos dizer o seguinte: Deus opera a favor daquele que nele espera. Esse é o resumo. Deus opera em favor daquele, ou a favor daquele que nele espera. E isso, diz Isaías, não é novidade, não é coisa recente, não é uma invenção deste nosso tempo, dirá Isaías, mas é um fato que vem acontecendo, diz o início da frase, desde a antiguidade. Então, o nosso Deus é um Deus que tem uma história, é um Deus confiável sob todos os aspectos, até porque Ele tem provado historicamente que Ele cuida daquele que nele espera. Então, a história bíblica está aqui, ó, Antigo Testamento todinho, provando para a gente a veracidade dessa afirmação. O salmista diz: esperei com paciência no Senhor, Salmo 40, versículos 1 e 2. No outro salmo, Salmo 42, 5, ele canta: por que estás abatida, ó minha alma? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Brevemente quero pensar com os irmãos sobre a seguinte questão: quando é que devemos agir e quando é que devemos esperar Deus agir? Eu acho que essa é uma questão com a qual a gente sempre se defronta, né? Eu devo agir ou devo esperar Deus agir na minha vida? Mas e se eu estiver esperando e Deus estiver querendo que eu haja? Ou então se eu agir e Deus quer que eu fique parado? E agora? Como saber disso, né? Como resolver essa dúvida? Como agir sob a pressão das circunstâncias? Então vamos ver nesta noite brevemente, em primeiro lugar, que nós devemos esperar em Deus quando estivermos em dúvida. Se você estiver em dúvida, então já sabe, é hora de parar, é hora de esperar em Deus até que a dúvida se dissipe. Há um texto aqui interessante que eu trago para reforço nosso dessa ideia. Um texto da biografia de Davi. É o momento em quando Davi está fugindo de Saul. Não sei se você lembra de ter lido em 1 Samuel que Davi passou grande parte da sua juventude fugindo. Saul queria, porque queria de todo modo acabar com ele, e Davi está fugindo. Davi poderia, guerreiro que era, profissional, Davi poderia ter esperado, ter enfrentado e acabado com a sorte, com a raça de Saul. Mas Davi sabia que Saul era ungido de Deus. E só por causa disso,
Só por causa disso, Davi não fez nada contra a vida de Saul. Mas aqui no capítulo 22, 1 Samuel 22, a Bíblia diz que depois disso Davi retirou-se daquele lugar e fugiu para a caverna de Adulão. Ele vai fugindo de lugar em lugar. Quando o rei descobre que ele está aqui, ele foge para outro lugar, sempre evitando o confronto. Quando seus irmãos e toda a casa de seu pai souberam disso, desceram ali para se encontrarem com ele, na caverna de Adulão. Ajuntaram-se a ele todos os que se achavam em dificuldades, todos os endividados e todos os insatisfeitos. Ou seja, uma grande massa da população se uniu a Davi porque estava em maus lençóis econômica, social e espiritualmente. Cerca de 400 homens o acompanhavam. Dali, Davi passou para Mispá de Moabe. E Davi disse ao rei de Moabe, isso que ele vai dizer que é importante para a gente agora: peço-te que deixes meu pai e minha mãe ficarem convosco, até que eu saiba o que Deus fará comigo. Eu gosto dessa frase aqui. Eu peço que, ó rei de Moabe, peço-te que deixes meu pai e minha mãe ficarem com vocês aqui, até que eu saiba o que Deus fará comigo. Então, nesse instante, Davi não sabe o que Deus fará com ele. E o que é que ele faz? Nada. Ele espera justamente as circunstâncias passarem, que é para depois agir. Porque na dúvida, irmãos, é muito ruim agir às vezes. Nós tivemos aí, já algumas décadas atrás, um filme brasileiro chamado Brasil, não, Carlota Joaquina, a Princesa do Brasil, com Z. Carlota Joaquina, a Princesa do Brasil. Retratando o momento quando a família real portuguesa saiu e chegou ao Brasil em 1808 e aqui ficou tantos anos, etc. Então, essa princesa Carlota Joaquina deu muito trabalho, deu muito trabalho em todos os aspectos, mas há um momento que o roteirista do filme colocou na boca do personagem Dom João VI estas palavras: quando não se sabe o que fazer, o melhor é não fazer nada. Claro, se eu não sei o rumo que eu devo seguir, por que que eu vou desperdiçar os meus passos em qualquer direção? Não sei para que lado devo ir. Por que gastar energia? Por que perder tempo? É melhor seguir a ordem de Deus. Lembra do Salmo 46, versículo 10? Ontem pude ler esse texto no hospital com uma irmã. Aquietai-vos, diz o Senhor, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Irmãos, a coisa mais difícil é ficar quieto. Os irmãos que têm filhos aí pequeninos e às vezes querem aquietá-los no culto, como é difícil, né? A gente tenta de um lado, tenta do outro, mas o bichinho sempre escapole. E vai lá agora no culto infantil para você ver. Difícil. Eu admiro o pastor André, grande pastor que é, porque ser pastor de criança não é fácil, não. Está tudo inquieto, tudo irrequieto. É uma agitação, a agitação gostosa da vida o tempo todo. Mas ficar quieto não é fácil, não. Então, quando você não sabe o que vai fazer, diz a palavra de Deus, é melhor ficar quieto. Fique quieto, esperando ao Senhor, esperando no Senhor, porque se o sinal de Deus estiver vermelho, a gente não deve avançar. Avançar no sinal vermelho de Deus pode significar multa, em primeiro lugar, ou, pior ainda, pode redundar em acidente feio. Então, a melhor coisa é esperar o sinal de Deus. Então, não avance, mesmo que os outros estejam buzinando atrás de você. Mesmo que os outros estejam buzinando atrás de você, o sinal está vermelho. Espere o sinal verde de Deus. Então, devemos esperar em Deus quando estivermos em dúvida. Está com dúvida com alguma coisa? Está com problema sério para resolver? Não sabe que decisão tomar? Então é melhor ficar, não em cima do muro, mas ficar em cima de joelhos em oração, aguardando o sinal vermelho de Deus. É claro, quando Deus der o sinal verde de Deus. E quando Deus
der o sinal verde, então você pode passar, mesmo que o mundo caia em seu derredor, mas aquele sinal de Deus está ali para você. Segundo lugar, devemos esperar em Deus de que maneira? Tem gente que espera reclamando, tem gente que espera protestando, mas a melhor maneira de se esperar em Deus, quando não se sabe o que fazer e vai se esperar em Deus, a melhor coisa é esperar silenciosamente. E em reforço disso, nós temos o Salmo 62, versículo 1, que diz assim: a minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. E se dele vem a minha salvação, eu não preciso ficar reclamando. Se dele vem a minha solução, eu não preciso ficar ameaçando. Eu posso apenas descansar somente em Deus. Mas o texto, melhor ainda, é Lamentações 3. Lamentações 3, irmãos, diz, olha aí, ó: bom é ter esperança e aguardar em silêncio a salvação do Senhor. Vamos dizer juntos? Bom é ter esperança aguardar em silêncio a salvação do Senhor. E também é difícil. Se é difícil ficar quieto, não é? Aquietai-vos, é difícil se aquietar, é difícil também ficar em silêncio, até porque há provocações, até porque temos incentivo a falar, a nos defender, a protestar. Espera em silêncio. Melhor coisa é esperar em silêncio a salvação, a solução do Senhor. Alguém escreveu uma frase que eu achei muito interessante, foi até publicada no nosso Arauto aí, em 2006. A frase é a seguinte: em Atos 2, os crentes oraram 10 dias, a seguir Pedro pregou 10 minutos e houve 3 mil pessoas salvas. Presta atenção, Atos capítulo 2, os crentes oraram 10 dias, Pedro pregou 10 minutos e 3 mil pessoas foram salvas. Hoje, as igrejas oram 10 minutos, pregam durante 10 dias e 3 pessoas são salvas. Está tudo invertido. Então, está certo o ministério da intercessão. Nós temos que orar mais, irmãos. Nós temos que orar pela conversão dos pecadores, nós temos que orar pela conversão dos crentes, às vezes, né, de membros de igreja que não são convertidos ainda. Nós temos que orar uns pelos outros o tempo inteiro, porque em Atos 2, os crentes oraram 10 dias, Pedro pregou 10 minutos e houve 3 mil decisões. Ou então uma frase de Max Lucado. Max Lucado tem uma frase que é muito interessante também, saiu aliás na mesma edição do jornal O Arauto de 2006, de agosto de 2006. Diz assim: quando agimos, nós colhemos os frutos do nosso trabalho, mas quando oramos, colhemos os frutos do trabalho de Deus. Quando nós agimos, quando saímos e vamos resolver os problemas na carne, sabe o que acontece? Os frutos do nosso trabalho aparecerão, nosso trabalho. Mas quando nós oramos e deixamos Deus trabalhar, então nós vamos colher os frutos do trabalho de Deus. Irmãos, Deus trabalha muito mais do que nós. Deus pode produzir muito mais do que nós. Juntos, todos juntos, não conseguiremos produzir nem um décimo do que Deus pode fazer sozinho. Então, mais importante que a gente deixe Deus trabalhar. Por isso, Isaías 64 diz: Deus trabalha por aquele que nele espera. Você trabalha, colhe certos resultados. Deus trabalha, você colhe muito mais, porque as mãos de Deus são maiores do que as nossas, e a produtividade de Deus é infinita e incomparavelmente superior à nossa produtividade. Então, devemos esperar em Deus quando estivermos em dúvida, e devemos esperar silenciosamente, em oração, evidentemente. E em terceiro e último lugar, irmãos, enquanto esperamos em Deus, nós devemos fazer uma coisa, temos uma tarefa a fazer: meditar na sua palavra. A palavra de Deus deve ser, então, o instrumento que vai nos ajudar no tempo da espera. Quando eu não sei o que fazer,
não tenho para onde correr, eu vou esperar em silêncio o sinal verde de Deus. E o que, que eu faço então nesse tempo? Eu medito na sua palavra. Salmo 130, versículo 5. Aguardo ao Senhor, a minha alma o aguarda e espera, de novo a espera, na sua palavra. O que quer dizer esse esperar na sua palavra? Quer dizer que o tempo do silêncio de Deus, enquanto Deus não me responde, enquanto os céus estão fechados, o que, que eu vou fazer? Esse tempo deve ser aproveitado para se dar um mergulho na palavra de Deus. É por isso que a Bíblia diz que nós não devemos apenas ler e ouvir a palavra, mas diz que também nós devemos meditar nessa palavra dia e noite. Então, melhor coisa para fazer enquanto está esperando o sinal verde de Deus é meditar dia e noite na palavra de Deus, esperando nele, orando a ele e ouvindo-o através da sua palavra. Porque às vezes, irmãos, nós realmente ficamos que nem Pedro, lá na casa de Simão Curtidor, lembra? Atos capítulo 10, Pedro estava lá hospedado na casa e de repente ele está orando e do céu desce um lençol, lembra dessa história? Um lençol cheio de bicho, tudo que é bicho brabo, tudo que era animal leviticamente impuro, ao judeu não era permitido comer daqueles bichos, e o lençol descia e o recado que ele ouvia de Deus era: Pedro, mata e come. Que isso, senhor? Comer esses bichos aqui? Bicho brabo, todos eles estão catalogados lá em Levíticos capítulo 11, onde há uma lista de animais que não se devem comer. Sobe o lençol, daqui a pouco volta o lençol de novo. Pedro olha e tem bicho de todo lado, e ele fica olhando para aqueles bichos, e diz, bicho está vivo, né? Bicho pulando porque ele está vivo, porque a Bíblia diz, a voz dizia para ele: Pedro, mata e come. Não é carcará não, mas mata e come. Aí Pedro, de novo, mas Senhor, esses bichos estão proibidos pela tua lei, como é que eu posso comer isso? Então veja só, irmãos, que o tempo vai passando, o lençol desce e sobe três vezes a ordem, Pedro mata e come, e Pedro argumentando a mesma coisa: eu não posso comer uma coisa impura, que tu mesmo transformaste essas coisas em coisas impuras, como é que eu vou comer isso? E aí, lá em Atos capítulo 10, versículo 17, diz assim: enquanto Pedro estava perplexo sobre qual seria o significado da visão, eu gosto dessa frase aí, e vou te explicar por quê. Porque tem muita gente que acha que vida cristã é uma vida irracional, que você tem que seguir, né? Você tem que ter experiências de histéricas, fora do controle emocional. E tem gente até que chega a dizer que a razão é um problema para a fé. Não é. Olha aí o texto. Enquanto Pedro estava perplexo, ou seja, pensativo, sobre qual seria o significado daquela visão, Pedro ficou: mas o que, que Deus está querendo dizer com isso? Não estou sabendo neste momento o que, que Deus quer dizer. Desce o lençol uma vez. Pedro, mata e come. Não posso comer porque... Sobe o lençol. Desce o lençol de novo. Pedro, mata e come, não problema. Enquanto Pedro então raciocinava sobre o que significaria essa visão, o que acontece? Eis que homens enviados da parte de Cornélio, tendo perguntado pela casa de Simão, ou seja, tendo achado o endereço certo, pararam junto à porta, bateram: é aqui que está hospedado um tal de Pedro, Simão Pedro, é aqui mesmo. Pois é, então nós temos aqui uma ordem, um convite para levá-lo lá em Cesareia. Nosso chefe Cornélio está precisando ouvir o que ele deve falar. Ah, quando Pedro ouve isso, aí as coisas se encaixam, aí o quebra-cabeça se fecha, e ele agora não fica mais perplexo, porque agora ele sabe o que significa essa visão, mata e come. Cornélio, um homem que não é judeu, portanto é um gentio, portanto, não é? Fora do meu escopo, eu só prego para judeu,
todo judeu no princípio só pregava para judeu, então, agora estou recebendo essa ordem de Deus, e esse rapaz, um anjo desceu lá e mostrou para o Cornélio para ele vir me buscar, e essa história não pode ser inventada, como é que esse homem soube de mim aqui? Está entendendo? Aí ele foi juntando tudo, foi tudo se encaixando, e aí ele foi com eles. Foi com eles, embora duvidando, já pegou alguns irmãos para testemunha, né? E aí depois vem o capítulo 11, onde ele se explica perante a igreja de Jerusalém. Irmãos, nós devemos esperar em Deus, estando em dúvida, e ao esperar em Deus devemos fazê-lo em espírito de oração, não de reclamação, não de protesto, não de ameaça, mas devemos esperar em Deus o sinal certo de Deus agir. E depois, enquanto nós esperamos, nós devemos, e orando, devemos meditar também na palavra de Deus. Pedro, mata e come, essa era a palavra de Deus. E Pedro então começa a meditar sobre como deveria corretamente interpretar aquilo. Há uma frase atribuída a dois autores, segundo a qual Deus nunca está com pressa, mas Ele é sempre pontual, nunca chega atrasado, né? Jesus nunca chega atrasado, mas também Ele nunca está com pressa e correndo atabalhoado, desenfreado, desesperado, tentando resolver um problema. Não, Deus tem o seu timing, Deus tem o seu calendário, Deus tem a sua própria agenda. Se você está orando, já fazem 10 anos, e ainda não recebeu solução, ainda não recebeu a resposta de Deus, não se desespere, continue esperando. Mas pastor, 10 anos já, vou ficar esperando até quando? De repente você, jovem senhora, jovem moça, querendo casar, Senhor me manda um noivo, e o noivo nunca vem, o que você vai fazer? Bom, acho que Deus está querendo que eu saia a campo e haja, deve ser isso. Vai fazer que nem Sara e Abraão, né? Pega lá Agar, dá para Abraão, ah, você vai se arrepender depois. É melhor você esperar o calendário de Deus. Melhor esperar no Senhor, porque Ele é um Deus que opera por aquele que nele espera. Então, Deus é aquele que opera por aquele que nele espera. Conclusão, irmão, não tome decisões precipitadas, não faça coisas das quais você vai se arrepender no futuro. Espere em Deus, espere a hora de Deus agir na sua vida, e quando Ele agir, quando Ele mostrar, é isso, você não vai ter dúvida, você não vai ter dúvida, vai ser tão claro como a luz do meio-dia, vai ser óbvio, você vai dizer, mas é isso mesmo, é por isso que eu esperei esse tempo todo, agora eu estou entendendo tudo. Deus seja louvado em a gente esperar no Senhor, porque Ele é um Deus que opera por aquele que nele espera. Vamos orar. Pai e Senhor, pedimos-te perdão pelas vezes quando precipitamos os acontecimentos em nossa vida, de tal modo, Senhor, que depois ficamos arrependidos daquilo que fizemos e ficamos, Senhor Deus, reclamando. Então nos perdoa, perdoa-nos, porque precisamos do teu perdão, e dá-nos ao mesmo tempo a sabedoria para agir quando tivermos que agir, quando deres o sinal verde, quando nos indicares que aquele é o momento certo de agir. Ajuda-nos, Senhor, a sempre fazer tudo em nossa vida, em nossos lares, em nossa igreja, em nosso trabalho. Ajuda-nos a fazer tudo sempre de acordo com o teu calendário. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Cantemos de pé, irmãos. Se queres força na fraqueza, se queres forças na fraqueza, pede ao Senhor, pois tem poder, Ele há de ouvir-te com certeza, e teus problemas resolver. Os teus lamentos revoltosos, diz a segunda estrofe, não aliviam teu pesar. Em teus caminhos espinhosos, procura em Deus teu mal sanar. Cantemos este hino nesta hora, é o hino 343
do Hinário para o Culto Cristão. Final da segunda estrofe, lemos: se tens tristezas e amargor, não os transformes em rancor. Transforme-os antes em motivo de oração e de intercessão. Enquanto você ouve os instrumentos tocando agora essa parte, curve a sua cabeça e peça ao Senhor que dê a você a paciência para esperar o tempo certo de Deus. Thank you.
Queremos apresentar os irmãos e os amigos que nos visitam. Eu sei que dia dos pais, muita gente vai para todo lado e depois fica difícil voltar para cá, né? Mas mesmo assim, eu creio que temos alguns visitantes. Vou pedir que eles fiquem de pé nesta hora que nós queremos conhecê-los. Muito obrigado, meu irmão, pela sua presença, minha irmã. Deus abençoe vocês. E agora os irmãos que estão perto aí vão dar um abraço nesses queridos amigos que nos visitam. Ali também aquelas duas irmãs, obrigado pela presença de vocês também nesta noite aqui. Temos uma senhora ali ao lado da irmã Maria. Que bom, né? Quer marcar o batismo? Vamos conversar, não é? Isso mesmo. Deus abençoe a senhora. Isso. Obrigado aos internautas também, a participação no culto. E queremos convidar os nossos visitantes para não sair correndo, não. Nós temos geralmente, no final do culto, nós temos um cafezinho, né? E a irmã já foi para lá? Já foi, né? A irmã já foi, então tem café. Quando a irmã levanta e vai, é porque tem café, né? A gente fica todo mundo de olho na irmã. Quando a irmã levanta, tem café hoje. Café ou chá, né? Um chazinho calmante, muito bom para a saúde. Então, você está convidado. Internauta, obrigado também pela sua participação. Nós temos aqui duas palavras de São Paulo. Lorena São Paulo, a irmã Helena Fernandes, declara sentir grande inspiração participando do culto. Até mesmo seu marido, que não é crente, acompanha atento todo o culto. É ouvinte também dos cultos na BBN. Não sei se você sabe, você talvez seja novo aqui, mas os cultos da nossa igreja são transmitidos, não ao vivo, mas editados, pela rádio BBN Internacional, cuja sede é em Curitiba. Mas ela é ouvida muito em São Paulo, Taubaté, também em Assis, São Paulo, Cornélio Procópio, em várias regiões dos estados do Paraná e de São Paulo. E por isso, mas lá o culto na rádio é transmitido domingo às 11 horas. De vez em quando a gente tem aqui visitante que vem e chega às 11 horas, porque ele pensa que está chegando na hora do início do culto, né? Então a gente tem que sempre explicar que o culto ao vivo é às 10 horas da manhã e às 19 horas. E o culto no rádio é da Rádio BBN lá, que também pode ser acessada pelo computador, às 11 horas e também às 19 horas. 19 é igual. Maria Júlia, de São Paulo, também, como não pode ir à igreja por motivo de enfermidade, participa sempre do culto da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Obrigado, irmã Maria Júlia, pela sua participação também no culto. Que Deus possa abençoar a sua saúde, né? Já que por motivo de enfermidade. Pastor Manuel Francisco de Souza, o irmão pode vir ao microfone e orar a Deus encerrando o nosso culto? Vamos ficar de pé, irmãos. Se você tem alguma bênção para agradecer ao Senhor, pode sair do seu lugar também agora e vir aqui juntar-se, ficar aqui ao lado do pastor Manuel Francisco. Ele vai orar a Deus agradecendo a sua bênção, a nossa bênção. Soberano Deus, os nossos corações rejubilam porque mais um dia passamos na tua presença. Mais um dia deste-nos, ó Deus, para aprender um pouco mais da tua palavra através da instrumentalidade do teu servo, através do estudo da escola bíblica dominical, através das uniões de treinamento. Obrigado, Senhor, por este dia, este grande dia. Dia em que muitos corações se decidiram a seguir ao Senhor Jesus. Dia em que muitos irmãos estão dispostos a agradecer-te, ó Deus, pelas bênçãos alcançadas. Obrigado, Senhor, porque preservaste-nos como igreja até esta data tão magnífica, a qual está sendo comemorada de 130 anos da pregação da tua palavra. Ó Deus eterno, capacita-nos, ilumina-nos cada vez mais, molda-nos, ó Pai, para que possamos ser cada vez mais eficientes na divulgação da mesma, a fim de que vidas possam render-te aos teus pés. Para que não sejamos apenas, ó Deus, ouvintes da tua palavra, mas que sejamos propagadores, mas que sejamos praticantes,
mas que sejamos o exemplo dos fiéis no trato, na caridade e na fé e na pureza. Somos imensamente gratos, Senhor, porque concede-nos mais uma semana que já iniciou. Ajuda-nos, Senhor, a sermos instrumento vivo em Tuas santas mãos, para que esta semana que já iniciou, sejamos, ó Deus, instrumento vivo em Tuas santas mãos. Especialmente, Senhor, nesse período em que estamos comemorando mais um ano de vida desta Tua agência neste local. Revigora-nos, Senhor, enche-nos do Teu poder, para que a nossa vida, ó Deus, como crente em Jesus Cristo, seja uma carta aberta, lida pelos homens, mas que esta carta possa transmitir a mensagem de salvação, mas que esta carta, Senhor, possa falar bem alto do poder do Evangelho, mas que esta carta, Senhor, possa realmente alcançar almas que perecem sem Cristo e sem salvação. Ó Deus, obrigado pela Tua palavra, que chegaste-nos no tempo certo, no tempo oportuno, a qual nos conduz a transmiti-la a tantos quantos ainda não conhecem. Obrigado, Senhor, por este dia. Leva-nos em paz, dando-nos a proteção divina que tanto precisamos. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Lembrando que sábado, às 8h30 da manhã, a partir das 8h30, estaremos nas imediações fazendo convites para o domingo. Tenha você uma semana abençoada. Thank you.